Thank you.
Thank you.
Thank you.
Santa Cruz remiste o mundo, oremos. Deus, que em admirável sacramento nos deixaste um memorial da vossa paixão, concedei-nos, pedimos, venerar tão modo os sagrados mistérios do vosso corpo e sangue, que sempre tenhamos connosco os frutos da vossa redenção. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. O sinal da Santa Cruz, livre-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Apresenta este iniciar as festas ao fim de 2 anos. Bem, senta que as pessoas de facto estavam ansiosas pelo regresso das festividades e sente-se isso no povo, na afluência que vamos ver. E uma palavra também para as comissões de festas, que foi um período muito difícil, ultrapassaram um período muito difícil durante estes 2 últimos anos e conseguiram, enfim, agora voltar a fazer as festas tal qual, com a mesma dignidade como faziam no passado. Sendo que as pessoas, pela sua presença, a presença nas festas, estavam ansiosas por isso acontecer. Sim, nota-se isso, não é? Isto são tradições muito antigas e não era por 2 anos de interrupção que elas iriam deixar, efetivamente, de estar na memória do povo, não é evidente. Presidente da Câmara, sempre que pode estar presente. Bem, isso eu diria que é também uma tradição já, e é uma questão, uma postura de respeito pelas populações e por quem trabalha, porque nós somos convidados pelas comissões e as juntas de freguesia normalmente estão sempre connosco também, enquanto entidades representativas do povo. E o conhecimento do trabalho de quem... Naturalmente, e a presença, ao contrário de que muita gente pensa que é por vaidade ou para aparecermos nas procissões, isto implica também algum espírito de sacrifício da nossa parte e deixarmos as nossas famílias e não podermos participar, no fundo, nas festividades de uma forma diferente. Mas é com muita honra que o faço e que o fazemos, e acredito que todos pensam assim, é com total respeito pelas comissões de festas, como disse, e pelas populações que nos convidam, e é só com esse espírito que aqui estamos. Couto, como responsável da comissão, uma coisa que tu possas dizer, estamos quase a fechar o pano, como é que correu? Acho que correu-me tudo bem, pronto. Estou obrigado às pessoas que nos ajudaram a fazer parte também desta procissão, todas as pessoas que colaboraram com nós, e desejar um obrigado a todas as pessoas e para o ano que haja mais. E o Couto Colar estará presente? Não. Porque é difícil, realmente este trabalho que vocês realizam é difícil. É muito difícil, pronto, mas com trabalho faz-se. Sim. Da minha parte, cumpre-me dizer obrigado a toda a gente. Foi um dia em cheio, quer da parte de manhã, quer da parte de tarde, no dia de hoje, naturalmente. Nos dias anteriores também se cumpriram os programas que estavam projetados.
Fomos bafejados um pouco pela sorte do tempo, pelo facto de apenas no final da missa termos apanhado um chuveirozinho, mas refrescou também as pessoas e refrescou também as ideias. E por isso mesmo os objetivos foram cumpridos, foram alcançados. Agradeço a todas as pessoas, a começar pelo Sr. Arcebispo Emérito Dom Jorge Ortiga, que tive a ocasião já de agradecer da parte de manhã, que presidiu a Eucaristia, passando também pelas autoridades civis, no dia de hoje, Presidente da Câmara, Presidente da Junta e restantes elementos da autarquia que estiveram presentes, e passando pelas confrarias que marcaram presença massiva na procissão, não esquecendo também o rancho folclórico, que tendo vindo de uma atuação de uma freguesia, suponho que da Estela, quiseram tomar parte na procissão atrás do andor da padroeira, e da minha parte, pronto, agora há barulho. Muito obrigado, obrigado a todos, boa tarde. Obrigado e parabéns por mais esta excelente organização, com muito público aqui em Valdeiro do Faro.